A matemática é uma questão de construtivismo? O construtivismo é uma posição filosófica segundo a qual a matemática é uma construção humana, e não uma descoberta de objetos matemáticos que existem independentemente da mente humana. De acordo com essa visão, os matemáticos constroem conceitos matemáticos a partir de suas próprias experiências e intuições. Na perspectiva construtivista, a matemática é uma atividade criativa que envolve a construção de conceitos matemáticos a partir de objetos simples e operações fundamentais. Os conceitos matemáticos são construídos a partir da experiência e não descobertos em um mundo das ideias separado da realidade. A matemática é, portanto, uma atividade humana que é moldada por fatores culturais e históricos. Os defensores do construtivismo argumentam que a matemática é uma atividade social e histórica, e que a construção de conceitos matemáticos é influenciada por fatores sociais e culturais. Além disso, argumentam que a matemática não é uma disciplina neutra, mas que suas escolhas conceituais e metodológicas são moldadas por fatores sociais e culturais. No entanto, o construtivismo também é objeto de críticas. Alguns argumentam que a visão construtivista da matemática é excessivamente subjetivista e que os conceitos matemáticos têm uma realidade objetiva que transcende a experiência individual. Além disso, a visão construtivista da matemática é criticada por não fornecer uma explicação adequada da objetividade da matemática. Em resumo, a perspectiva construtivista argumenta que a matemática é uma construção humana que é moldada por fatores sociais e culturais. E que os conceitos matemáticos são construídos a partir da experiência humana. Embora essa visão seja objeto de críticas, ela é uma das muitas posições filosóficas em relação à matemática e ajuda a ilustrar a complexidade da disciplina e a diversidade de perspectivas que podemos ter em relação a ela.